Pessoal, mais um Hookah View. Hoje vamos falar do Wimp, uma inovação da marca Gods of Hookah. A Gods of Hookah é uma marca brasileira fundada em 2013. Foi a primeira marca brasileira a fabricar os famosos mini narguilés. O seu primeiro mini narguilé, o Bass, tornou a marca nacionalmente famosa e é um dos narguilés mais vendidos do Brasil. Hoje vou mostrar para vocês o Wimp, segundo mini narguilé da Gods of Hookah. O Wimp é uma inovação da marca, pois traz um exclusivo controlador de fluxo em sua stem. Este controlador é o diferencial do Wimp. Ele serve para você regular o fluxo de ar no seu narguilé. São duas utilidades para isso. Primeira, você consegue deixar a sua sessão mais leve ou mais pesada, girando a válvula para a direita ou para a esquerda. Sua puxada fica 100% customizável. Segunda, a purgação nunca se tornou tão segura. Se você fechar a válvula antes de assoprar, não corre mais o risco de subir a água para o roche, pois a válvula impede que a água suba. O respiro funciona perfeitamente bem, ainda mais se você manter a válvula fechada. O encaixe de roche de mangueira é padrão, então você acha facilmente borracha para qualquer roche ou mangueira. O Wimp não vem com nenhuma borracha, apenas a sua stem. O seu preço varia de R$190 a R$220. O Wimp tem uma puxada confortável e devido à válvula, vocês têm várias combinações de fluxo de ar. Ou seja, você faz a sessão do jeito que te agradar mais. Ele é muito bem acabado e bonito, com a logo da marca gravada em seu corpo. Hoje você encontra ele só na cor prata, porém ele vai ser vendido também nas cores preta, dourado e rosa. O Wimp, assim como o Bass, é um dos narguilés de melhor custo-benefício do Brasil, que vai agradar a todos pela sua qualidade e funcionalidade. É isso aí, pessoal! Não se esqueça de acessar nossas redes sociais e deixar o like no vídeo. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva. Até o próximo vídeo e um abraço!